São 9 horas da manhã de outro dia, já se passou muitos dias. Eu esqueci que eu não tinha finalizado esse vídeo. E Esther quer tomar banho, quer que eu tire a roupa dela pra tomar banho. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Deixe bastante joinha, que vai ter um outro vídeo que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Espalha pra geral. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau.